Caros amigos do nosso programa aqui na Imagem TV, Economia na Rede, vamos discutir hoje um assunto que todo o Brasil presta muita atenção. De algum tempo para cá, a sociedade brasileira passou a ouvir notícias e até seguir as notícias e as filmagens e apresentações, como se fosse um espetáculo futebolístico, do Ministério Público Federal, por exemplo, da Polícia Federal, né? Que em algumas operações especiais estava prendendo, pondo na cadeia, literalmente, alguns figurões da República, que tradicionalmente nesse país passavam por um processo muito longo que resultava no final em impunidade. E nós conseguimos, e todos conhecemos hoje, conseguimos colocar numa posição ótima para fazer tudo isso o juiz Sérgio Moro, né? Que é uma figura admirável que talvez esteja repetindo uma coisa que foi executada na Itália algum tempo atrás, umas décadas e pouco atrás, e que resultou numa espécie de nova Itália, né? A atitude dos juízes italianos até hoje é considerada uma atitude admirável, que modificou a Itália, como eu disse, como nós esperamos que modifique o Brasil aqui. E reduza essa corrupção que infesta tudo na nossa República. Infesta autarquias, governos, empresas mistas, infesta também o executivo e infesta também, infelizmente, o judiciário. E muito mais ainda, é claro, o legislativo. Eu gostaria de conversar hoje aqui com o senhor Alexandre Neuber, que é um advogado e é presidente da Comissão de Assuntos Prisionais da OAB. E também o nosso colega Alexandre Toninello, que também é advogado e é professor de Direito Empresarial na Universidade. Eu gostaria de perguntar inicialmente ao Alexandre Neuber, como é que essa nova situação no Brasil surgiu e como é que, digamos, surgiu essa nova atitude do Ministério Público? Como chegamos a essa situação de esperança e de muito mais confiança na justiça? Boa tarde. Na realidade, eu vejo isso tudo como uma evolução da própria democracia. Nós vivemos de uma democracia muito jovem, nossa Constituição cidadã ela é de recente, de 1988, e as instituições, como ocorreram em outras democracias, elas vêm, ao longo do tempo, se fortalecendo, se tornando autônoma e independente. Isso, obviamente, que num decorrer do tempo passa a ter um reflexo significativo e a sociedade acaba enxergando isso. Mas eu vejo que, além de instituições independentes, sólidas, autônomas, é necessário, quando se entra na esfera de processo, como é o caso de que todo mundo assiste, dessas prisões e processos que estão colocando corruptos ou essas pessoas acusadas de corrupção na cadeia. Nós precisamos avaliar que com o processo penal não se brinca. Nós temos que sempre garantir a essas pessoas um direito de defesa, a presunção da inocência. Perfeitamente. Eu quero entrar em seguida justamente nesse aspecto, mas eu quero perguntar para o professor Toninello. Tem a mesma impressão que nós estamos vivendo um novo tempo na justiça aqui no Brasil? Com certeza, Com professor. certeza. A justiça, de um modo geral, tem nos mostrado uma visão mais apurada do próprio processo penal. Porque com a delação premiada, esse novo instituto, as garantias constitucionais muitas vezes estão sendo
rasgadas, não estão sendo respeitadas. Mas como, professor? Não entendi, desculpe. Quer dizer que a atitude do juiz Sérgio Moro e dessas operações Lava Jato, etc., rasga um pouquinho, como o professor falou, a Constituição ou algo assim? Eu vejo criticamente, eu acho que assim, dentro do Estado Democrático de Direito, dentro da nossa Constituição Federal, é necessário um dos maiores princípios constitucionais, que é assegurar a ampla defesa e o contraditório. Eu entendo. Então, no meu modo de ver, uma prisão em flagrante e fazer com que a pessoa ela confesse determinado crime ou suposta, né, ou suposta ilicitude, muitas vezes não, né, você dentro do processo democrático de direito, dentro de um processo legal, dentro do devido processo legal, muitas vezes esta pessoa que está sendo acusada, ela não teria o mínimo direito de defesa. Eu entendo. Deixa eu fazer uma pequena lembrança aqui. Nós temos um economista, Douglas North, que recebeu o prêmio Nobel em 92, se eu não estou enganado. Ele faleceu, infelizmente, o ano passado. E ele ganhou o prêmio Nobel justamente por dizer o seguinte, que o modelo econômico ideal, ele abriga certas instituições-chave. E essas instituições-chave determinam o desenvolvimento de um país, certo? Então, essa ideia que ele explica naturalmente numa tese premiada com o prêmio Nobel, a gente, digamos, adaptando a ideia para o nosso ambiente aqui, a gente poderia dizer assim, mais ou menos, que então, nesse caso, nós temos uma instituição forte e respeitável como o Banco Central, como o Supremo Tribunal Federal, né? Que eu até mencionei anteriormente, que é acompanhado como se fosse um jogo de futebol, às vezes, o TCU, né? O Ministério Público, na minha opinião, com um pouco de hesitação, o CAD, que cuida de fusões, etc, etc. Eu até colocaria aí o IBGE, que eu acho também uma instituição muito confiável, né, e todos respeitamos. Ninguém jamais eu ouvi falar, né, que não merece confiança, como aconteceu, por exemplo, recentemente na Argentina. Os índices foram todos mexidos pelo governo Kirchner, né, foram alterados e a instituição que cuidava do cálculo ficou totalmente desacreditada. Não é o nosso caso. Então, essas instituições, de acordo com a opinião de Douglas North, elas sustentam a confiança do público. É? E o que nós precisamos? Qual é a ideia central aí? Que essas instituições, elas fazem com que o governo ampare a sociedade e que nós tenhamos, ao mesmo tempo, confiança no governo. Isso é muito importante. Eu queria lhe perguntar, por acaso pensa ou conclui que nós chegamos nesse ponto agora? Nós temos instituições, como o economista Douglas North estava dizendo, confiáveis, que sustentam o nosso desenvolvimento? Sem dúvida. Não que nós chegamos no ponto ideal. Nós temos, como eu disse, o Estado Democrático, a democracia, ela é jovem e ao longo do tempo ela, como todas as outras, cresce. Entendi. À medida que o tempo passa. Claro. Mas, inclusive, eu li um livro, e eu não vou me recordar o nome, mas era de um economista americano, que ele dizia o seguinte, de toda crise, e ele fez um diagnóstico de várias crises em vários países, seja países latinos ou não, as instituições se fortaleciam. O pós-crise era sempre o fortalecimento das instituições. Entendo. O que eu não vejo com bons olhos, e eu acho que isso também para a população em geral é perceptível até por olhos desatentos, que a forma com que se tenta demasiadamente transmitir determinadas situações, e aí não só as prisões, mas tudo de maneira geral, ela é às vezes muito direcionada. Por quem? Em que sentido? Desculpe, direcionada como? Direcionada porque a imprensa, ela sempre tem
um ideal ou tem uma, como é que eu posso explicar? A imprensa brasileira, ela é sobretudo de oligarquias e pelo menos aquelas mais dominantes do mercado brasileiro. Não citaria o nome aqui que não seria adequado. Mas e isso me preocupa um pouco, porque às vezes as matérias e a imprensa mostra determinadas situações de forma não tão imparcial. Mas voltando ao assunto sobre o economista, o que recebeu o Nós prêmio, estamos chegando no ponto, não chegou. essa é a Eu pergunta. acho que ainda falta tempo. Falta tempo porque nós temos instituições, de um lado, fortalecidas. Eu vou te dar um exemplo do Ministério Público. O Claro. Ministério Público é uma instituição rica, forte, porque tem uma Desculpe, situação financeira rica em que sentido? rica em termos financeiros. Ah, Ela então é financeiro. tem Entendo. uma destinação que consegue, com que faça que ela atinja os seus objetivos. Ok. A Defensoria Pública, por exemplo, aí tanto no nível federal quanto no nível Estadual. estadual, ela é a prima pobre do Ministério Público, porque a Entendo. ela não chega esses recursos. E a Defensoria Pública é, por exemplo, para mim, uma instituição no país que é formado por muitos pobres, relevantíssima para que essas pessoas tenham acesso à justiça, né? Ok. Então, assim, qual que é a preocupação que, pelo menos da minha área, que é a jurídica, eu gostaria muito de ver uma defensoria pública fortalecida como é o Ministério Público. Mas ela não seria uma espécie, talvez eu não me use a expressão correta, ela não seria uma espécie de varejo desse tipo de justiça? Não. Porque ela atenderia especialmente pessoas físicas, não é? Ou não? Sem dúvida. Ok. Ocorre que o acesso à justiça nem todos conseguem. Ou Certo? porque não tem condição de contratar um advogado, ou porque Ok. não tem informação realmente. Ok. Então, você precisa ter, de todos os lados, instituições fortes. E aí eu Claro. estou puxando mais para minha área. Mas é só para também pegar um gancho daquilo que foi dito sobre o juiz Sérgio Moro e o judiciário, comparando com aquela operação que ocorreu na Itália, que, se eu não me engano, Certo. chama Operação Mãos É Limpas. A perfeitamente, gente não pode né? esquecer que quando ocorreu aquelas prisões, como ocorreu aqui no Brasil e vem ocorrendo, o governo italiano foi entregue ao Berlusconi. E por anos o Berlusconi se mostrou altamente corrupto, até mais corrupto do que aqueles que foram destituídos do poder. Mas de toda Então é forma, preciso a gente ele ter. não teria destruído, a Operação Mãos Limpas não teria destruído, de certa forma, ou em grande parte, a máfia? Na verdade, a gente pode ter um exemplo do impeachment aqui no país, né? Sim. Eu sou particularmente, e não sou filiado a partido nenhum, eu sou contra o impeachment, porque eu acho que não há crime de responsabilidade. Mas aí é uma questão jurídica que eu me filio a Claro, um lado e é. as pessoas podem se Exato. filiar a outro. Mas o Ok. que eu queria demonstrar é que, como na Itália, não adianta tirar o governo das mãos de um e colocar nas mãos de outro, né? Perfeitamente. Eu entendo o seu ponto de vista com respeito àquela figura que assumiu o governo por tanto tempo, né? Mas do ponto de vista estritamente de aplicação da justiça, a Itália se tornou uma espécie de paradigma, né? E às vezes dá a impressão que nós estamos indo pelo mesmo caminho. Não sei se é uma impressão correta. O que que acha, professor Antonello? Acha que a Operação Mãos Limpas funcionou como um paradigma para nós? Meu modo de ver, eu vejo que o Poder Judiciário Federal, de um modo muito assim, a expressão que eu poderia utilizar, eu acho que foi muito eficiente, está sendo muito eficiente, dando Entendo. exemplos, né, Claro. para os outros poderes judiciários. Por exemplo, o STF, né? O STF tem, na minha opinião, de completo leigo, né? Eu não vou falar de assunto jurídico como economista, mas assim, genericamente, o STF tem agido de maneira exemplar, né? E a população aprova, sem dúvida. Não tem essa impressão também? Assim, o Supremo Tribunal Federal, como guardião da Constituição Federal, né, de acordo com o texto constitucional, ele tem a competência, né, originária para julgamento de processos, né,
contra presidente da República, vice-presidente e os seus ministros. De um modo geral, né, um exemplo maior disso é o processo do Lava Jato, onde, né, alguns, né, senadores e deputados foram envolvidos. Exatamente. Então, eu vejo assim, não só a Polícia Federal, não só o papel importante do Ministério Público Federal, mas essencialmente o papel da Justiça Federal, eu acho que veio trazer, não só para nós operadores do direito, mas para a sociedade, eu acho que uma nova esperança, uma nova expectativa de justiça. Perfeitamente. Exatamente nesse ponto eu queria perguntar para o professor, professor Neumann. Há 10 anos, ninguém ouvia falar do STF, né? E muito raramente a gente via falar de um TCU, né, que era completamente apagado. Hoje, o parecer do TCU foi um terremoto, né? E novos pareceres do TCU vão ser, como eu vou dizer, escrutinizados e vão ser observados atentamente. Não acha que essa é uma grande mudança para a sociedade brasileira? Sem dúvida é uma grande mudança. Mas ainda não podemos esquecer que o STF, ele ainda é uma instituição, um órgão político. Os ministros são nomeados pelo presidente da República. Então, isso é importante observar, porque ao longo dos anos também você acaba percebendo que as decisões, elas são as decisões tomadas pelo Supremo, umas elogiáveis, outras não tanto assim, né? Umas que são representações de tratados internacionais. A súmula vinculante, por exemplo, é uma coisa recente, né? Deve ter 3 anos, 2 anos, ou coisa assim. A súmula vinculante, ela veio com a reforma do Poder Judiciário em 2004. Muitos não se percebem, porque a súmula vinculante só pode ser editada pelo Supremo Tribunal Federal. Entendo. Os outros tribunais superiores e tribunais de justiça só podem editar súmulas, que são, né, são matérias, são textos de leis reeditados, né, são decisões semelhantes em determinados casos que, por inúmeros julgados da mesma forma, para facilitar, inclusive, a interpretação. E um dos maiores princípios, que é o da segurança das relações jurídicas, é necessário, então, que em alguns aspectos seja simulado tal tema. Claro. Para que nós, advogados, para que a sociedade, de um modo geral, e principalmente para que os juízes, né, interpretem determinados casos de uma forma mais rápida. Claro, e elimine uma fila enorme esperando mesmo a decisão, provavelmente. Né? E eu acho que um objetivo central também é a segurança jurídica, né? Você não ter decisões muito diferentes para um mesmo caso, como acontece e ocorre diariamente nos tribunais de todo o país. Mas foi um progresso relativamente recente ou de 2004? Ela não começou a entrar, digamos, em vigor, em pleno vigor, mais recentemente? Não, eu acho que a visibilidade do Supremo, ela se dá também com a TV Justiça. Porque os julgamentos passaram a ser transmitidos. Não tinha imaginado isso, não. Então, o povo, vamos dizer assim, a sociedade em geral, não tinha acesso ao Supremo, porque não existia a TV Justiça, não existia as transmissões dos julgamentos ao vivo. Isso, há algum tempo atrás, era inimaginável. Você não imaginaria que estaríamos assistindo ao vivo julgamentos semanais do Supremo, do STJ, enfim. Isso também trouxe o cidadão, a sociedade próxima, e começou a observar que, poxa, existe no país um Supremo Tribunal Federal, embora às vezes não entendem as questões de competência, enfim. Mas eu acho que a visibilidade e o STF passou a ser visto pela sociedade, muito se deve pela TV Justiça. Criada, me permite interrompê-lo, salvo engano, pelo Peluso. Eu não lembro se foi o ministro Peluso que autorizou, enfim, foi na época que ele era o presidente, hoje já aposentado,
a transmitir as sessões do STF. Salvo engano, foi o Peluso, eu não tenho certeza. Gostaria de ressaltar, professor, o senhor mencionou na valorização das instituições. Esse é um ponto central, aliás, que eu estou querendo explorar um pouquinho mais, mas pode falar, professor. Eu, assim, voltando, né, no nosso texto constitucional, vivemos num estado onde existe uma tripartição dos poderes, né? Um princípio constitucional que vem remonta a Montesquieu. Então, assim, dentro de... O que mais nós, assim, a sociedade clama, e nós, advogados, porque nós também, a nossa instituição, a OAB, ela é bem vista pela sociedade. É verdade. Eu diria que até é uma das instituições que tem, digamos, peso, né? O maior índice de aprovabilidade, vamos dizer assim, da sociedade civil. Uma instituição não é pública, né? É mas assim, então, para mim terminar, para sinalizar, eu vejo, de um modo prático, que um dos maiores objetivos da advocacia é ver essas instituições jurídicas de forma que trabalhem independentemente, como diz o texto, e harmonicamente. Certo. Mas que uma respeite a outra. Mas que os seus representantes trabalhem de forma independente. Que não haja interferência política de um poder ao outro. Quem sabe o que o colega colocou, o Alexandre? Será que o Supremo Tribunal Federal ele detém essa independência? Pelo fato de seus membros serem nomeados pelo presidente da República? Bom, aqui tem uma questão muito interessante que agora não vou falar nem como economista, vou falar como brasileiro. Quando o presidente Lula nomeou aquele advogado Toffoli, por razões bastante pessoais, na minha opinião, porque ele era um advogado do sindicato e depois... E ele... Quando você coloca, digamos assim, o novo ministro Toffoli, né, que tem 2 anos ou coisa assim, ou pouco mais, junto dos demais ministros, o que ressalta é a falta de qualificação dele, né? Os outros têm ou grande experiência ou qualificações realmente, mas o Toffoli é um advogado relativamente novo, jovem, né? Daí eu concordo que essa ingerência política... Mas, eu diria o seguinte, a nossa imprensa vigilante não vai mais permitir isso no futuro. E não vai ocorrer com os próximos presidentes da República, na minha opinião. O que acha, professor Nardo? Vai ocorrer novamente um ministro do Supremo ser indicado sem qualificações? Eu acho que não sou autoridade suficiente para dizer que o Toffoli não teria qualificação. Mas claro, assim, claro. Eu vejo dois lados. O Supremo, os ministros decidem e se reúnem para julgar todo tipo de processo, seja da área criminal, seja da área tributária, enfim. O que eu percebo é que muitos dos ministros, por exemplo, em se tratando da área criminal, nunca... Você pode ter, eu tenho um exemplo com a Rosa Weber, que era da Trabalhista, o próprio Marco Aurélio, hoje eu acho um dos melhores ministros do Supremo, que ao percorrer muitos anos de STF, enfim, ele acabou lidando bastante com a área criminal. Mas são juízes que vêm, por exemplo, aí eu cito a Rosa, o próprio Marco Aurélio, quando chegou ao Supremo, da área trabalhista. Passaram a vida fazendo só... ou julgando só processos trabalhistas. Um exemplo também é o ministro Fux, entende muito de processo civil e acaba que na área criminal não seja tão qualificado assim, na minha modesta opinião. Então, quando um ministro ele é nomeado pelo presidente da República, nós sempre correremos esse risco. O Marco Aurélio, por exemplo, nomeado na época pelo então presidente Collor, se eu não me engano, ele é primo. Enfim, não que a nomeação se deu em razão do parentesco. Claro. O Marco Aurélio é um ministro que tem que ser respeitado, enfim, de conhecimento notório. Enfim. Mas nós sempre ficaremos amarrados a uma nomeação
de um presidente da República que tem autonomia de dizer é esse ou aquele. Então poderá sim nomear um ministro com qualificações específicas ou não, mas com qualificações que possibilitem um trabalho perante o Supremo, ou um que não possui qualificação. Mas nesse caso, a gente segue em grande parte o modelo americano, né? E provavelmente nós fazemos o que, na minha opinião, no final das contas é uma coisa boa, mas nós levamos em consideração o modelo americano, que onde existe a indicação do presidente, mas existe uma sabatina muito rigorosa no Senado. E o que nós vimos aqui é que, essa também é uma impressão minha, que eu quero saber a opinião dos senhores, é o papel do Senado, ele está, como eu vou dizer, melhorando com o tempo. Porque nessas sabatinas, o que o Senado tem feito? Ele tem batido papo nessas sabatinas. Ele não tem feito sabatina nenhuma, na verdade. As sabatinas são um processo homologatório, né, confirmatório, e que não significa quase nada. Agora, nos Estados Unidos é completamente diferente, né? Então, nós estaríamos indo na direção desse modelo americano mais profissional, ou nós vamos continuar simplesmente homologando, professor Toninello, homologando as escolhas do presidente? Dentro do princípio dos freios e contrapesos, que é um princípio constitucional, que seria a interferência do poder legislativo no poder judiciário, ou, um outro exemplo, do poder judiciário no poder executivo, ou até mesmo do próprio poder executivo no poder legislativo, né? Existe esse mecanismo, e um dos exemplos mais típicos é este, a nomeação do ministro do Supremo Tribunal Federal, que representa o poder judiciário. Quem nomeia é o presidente da República, do Poder Executivo. Ser confirmado no Senado. Justamente. Mas assim, os órgãos de classe, Ministério Público Federal, Polícia Federal, Justiça Federal, a própria OAB, encaminham uma lista de alguns notáveis. Perfeito. Para a escolha. Então, o Pleno do Supremo, ele vai indicar 3 nomes para a nomeação. Então já existe aí nesse caminho de nomeação já existe algumas indicações de pessoas extremamente, né, que teriam assim um grau de conhecimento, um grau de experiência notável. A própria Constituição diz que teria que ter mais 10 anos de exercício, com ilibada. Mas não diminui nada o peso da sabatina, concorda? Concordo, mas da maneira que o senhor coloca, eu vejo, né, que hoje o Senado realmente, ele, quem sabe, não está fazendo o seu papel. Mas ele está evoluindo nesse sentido, eu quero lhe perguntar, professor Neuber. Ele está evoluindo nesse sentido ou ele continua estagnado nesse modelo de mandar um senador, com todo o perdão, nordestino, apático, sem conhecimento nenhum, entrevistar um candidato ou uma indicação ao Supremo? Eu acho um absurdo, né? Eu acho um absurdo. Mas nós estamos evoluindo. Na realidade, quando se fica, por exemplo, assistindo um pouco de TV Câmara, TV Senado, se pede ali não precisa mais de uma hora ou duas para ficar, não sei se preocupado ou um pouco chateado, porque a evolução, ela parece que não existe. Não existe. A prova disso foi o processo de impeachment, que teve o seu valor para mim, para que a sociedade conheça quais são as pessoas que Perfeito. Estamos votando lá. Foi um show de horror, um circo, enfim. Eu acho que isso foi notado por... Só não se nota isso a pessoas muito apáticas em termos políticos, de cidadania, enfim. Mas eu não consigo ver, sinceramente, eu não gosto de ser pessimista, mas eu não vejo uma evolução no nosso legislativo assim significativa. E nesse sentido da sabatina não há evolução também? Não, porque eu nunca vi, por exemplo, uma sabatina diferente daquelas que nós já estamos acostumados, como você acabou de nos colocar. Entendo. Mas
Eu acho que é uma coisa que nós temos que progredir. O professor Antônio Lero tem uma pergunta. Existe alguma coordenação entre o Procurador-Geral do Município, o Ministério Público, Polícia Federal e STF, etc.? A gente poderia dizer que eles estão agindo harmoniosamente, como o professor Nobre falou agora há pouco? Eles estão agindo harmoniosamente? Ou é tudo uma espécie de grande coincidência? Porque algumas medidas partem e caminham e vão bem. Dá uma impressão muito positiva de trabalho harmonioso, mas essa é a opinião de leigo. É um trabalho harmonioso? A nossa Constituição, ela delimita a competência de cada esfera de poder, né? Ministério Público, Polícia Federal, Civil, Militar. Da mesma forma, qual a competência dos municípios, né? Entendo. Qual a competência do legislativo? Eu vejo assim que dentro de cada esfera de sua competência, nós representantes, né, pleiteamos melhores, né, trabalhos, né, que assim E que trago bem, então. cada esfera, eu acho que prima pelo seu melhor, Entendo, né? Então entendo. assim, numa determinada situação, por exemplo, num ato ilícito, né, vai se comunicar a quem? A Polícia Civil. Então a Polícia Civil vai fazer o seu papel, dentro da sua competência, que é determinada na Constituição. Ela tem que, né? Perfeito. Da mesma forma o Ministério Público, da mesma forma o Poder Judiciário. Eu compreendo, mas eu gostaria, professor, de passar a pergunta novamente para o Alexandre Neuber. Existe essa harmonia entre esses poderes todos? Eles trabalham harmoniosamente? Ou a gente poderia dizer que há um certo conflito entre Procurador-Geral da República e Ministério Público? Não existe esse conflito. Eu enxergo isso tudo como o conflito. O nosso país é um arcabouço gigantesco E relativamente jovem, vamos dizer relativamente assim. jovem. Mas há um pouco troca de informação. Eu vou dar um exemplo simples. Um exemplo simples. Você pega as polícias, Polícia Federal, Militar, Polícia Civil. Não há entre esses órgãos, salvo diminuída, diminuída, diminuída vezes que trocam algum tipo de informação. Entendo. Você, eu acho que as instituições, de modo geral, elas se comunicam muito pouco. Você tem exemplos assim, que não precisa sair do estado, de uma comarca para outra, de uma polícia para outra, Concordo. de uma prefeitura para outra, né? Eu acredito, e talvez em razão da nossa tenraidade democrática, vamos dizer assim, que a evolução nesse sentido ainda caminha a passos talvez um pouquinho lento. É necessário que as instituições troquem muito mais informações, porque isso se evita, além de gasto público, além de, por exemplo, você não saber, às vezes uma polícia não sabe que determina. E aí eu, desculpa, eu sempre dar um exemplo para o lado da minha área, porque é o que sempre me vem à cabeça, Claro. mas uma polícia que não sabe, às vezes, que aquele cidadão, só porque passou num outro, está em outro estado, não tem um mandado de prisão expedido no estado vizinho. E Entendo. isso, em relação a isso, até está se evoluindo um pouco, mas é necessário uma troca de informação muito maior de todos os órgãos, seja ele do Poder Legislativo, Executivo ou Judiciário. Bom, de toda forma, do ponto de vista de um leigo e do ponto de vista, digamos, de toda aquela exposição na mídia, né? A impressão que se tem é que há um funcionamento muito mais harmonioso do que haveria ou que houve, né, no passado, né? Essa é a impressão, mas é uma impressão bastante pessoal. Eu gostaria de, dado que nós estamos esgotando o nosso tempo, eu gostaria de pedir primeiro e depois a você, Alexandre, as suas considerações finais. Se quiser fazer alguma observação agora, professor Antônio Lerner. Eu, professor Miro, gostaria em primeiro lugar de agradecer a oportunidade. Nós, como, né, representantes da Escola Superior da Advocacia, Subseção Lages, estamos nesse momento muito feliz com a presença do nobre, né, do colega Alexandre,
presidente da comissão do sistema prisional, OAB Santa Catarina, certo. Que, né, eu acho que nesse momento onde as instituições jurídicas, né, o próprio tema que veio, né, a ser tratado aqui, então é relevante para a sociedade, é relevante para os operadores do direito, principalmente para os acadêmicos, né? Claro. E que este meio de comunicação, né, como tantos outros, né, cada vez mais no, claro. Nos dê a chance para, assim, pelo menos demonstrar um pouco também do que a OAB okay. vem trabalhando em prol da sociedade. Perfeito. Hoje nós, advogados, lutamos incansavelmente pelos direitos dos cidadãos, inclusive não só de pessoas físicas, de pessoas jurídicas. Perfeito. Pessoas jurídicas que eu digo privadas e pessoas jurídicas de direito público. Então, perfeito. É relevante. O professor Alexandre, né, eu acho que pode contribuir ainda um pouquinho mais. Tá certo. Eu gostaria de pedir para o professor Alexandre Neuber as suas considerações finais também. Então, por favor. Claro. Eu primeiro quero agradecer o convite, né, dos colegas e aqui de Lages. É muito honrado em participar aqui do seu programa. Claro. Bem dinâmico, enfim. Primeiro, acho que às vezes eu deixo uma impressão de ser um pouco pessimista, né? Como eu havia dito, que eu acho que ainda temos que evoluir muito, o legislativo não está bom, enfim. Mas as suas colocações, eu acho, dessa, principalmente desse economista que ganhou o prêmio Nobel, em 90 e alguma coisa. Porque um país que se quer se achar de primeiro mundo, ele precisa ter instituições sólidas, independentes e, acima de tudo, não ter pobreza, não ter ninguém passando fome. É isso que eu acredito. E em relação ao evento que eu estou na cidade hoje, é uma palestra sobre audiência de custódia, né? Inclusive o Supremo, que determinou que todos os estados da federação tenham audiência de custódia. Santa Catarina ainda está engatinhando também nisso, né? Precisamos evoluir muito. E é por isso que a convite dos colegas aqui de Lages, da OAB, da seccional aqui, atendi prontamente. E inclusive, também hoje estamos fazendo vistorias nas penitenciárias e presídios aqui da Serra. Estivemos pela manhã, eu passei a manhã toda no presídio ali de São Cristóvão do Sul, nas três unidades que ali estão. E hoje, pela tarde agora, iremos nos presídios aqui de Lages. E à noite estaremos na Universidade UniaSelf. Pra, A partir das 19 horas. Falar um pouquinho sobre audiência de custódia. E agradeço o convite e parabenizo o programa por abordar questões tão relevantes para a sociedade. Eu fico muito feliz também em a gente poder conversar primeiro com um amigo, né, colega, que é o Alexandre Tornivello, e professor de Direito Empresarial, que é uma coisa muito importante, na minha opinião. E gostaria muito de agradecer ao senhor Alexandre Neuber a sua presença aqui. Eu agradeço. E eu acho que será sempre bem-vindo, com certeza. Né? E a nossa reunião, eu acredito, foi muito produtiva. E eu gostaria muito de expressar minha gratidão por isso. E eu gostaria também de dizer aos nossos telespectadores que essas discussões, elas têm, digamos, não só o objetivo de esclarecer, mas também de levantar dúvidas. Às vezes a discussão, a levantar uma discussão, mesmo que ela não fique resolvida, é uma questão positiva, porque se forma uma espécie de pequenino painel onde nós trocamos ideias, mas nós não decidimos as ideias, né? Não temos ideias definitivas a respeito. E eu gostaria muito de convidar você, os nossos estudantes, os empresários, para estarem aqui na próxima semana. Um abraço!